Vamos conversar hoje sobre o mastruz, uma planta realmente muito legal para nós. Isso me faz lembrar uma pessoa que eu, poxa vida, uma pessoa que eu gosto muito, ele já faleceu infelizmente, que é o velho Anísio, um cara sensacional, extremamente inteligente, que havia aqui no Vale do Capão, com o qual eu fiz uma amizade muito profunda, e vamos conversar um pouco sobre esta planta porque ele me deu uma dica muito legal uma certa vez. Porém, antes disso, eu peço que você, se não está inscrito no canal, se inscreva no canal e toque no sininho, toque no gostei para que a gente consiga manter esse ritmo e esse, e esse e essa atividade. Já estamos bem legal com o número de pessoas que estão acompanhando o nosso trabalho e nos agrada muito ver o número de pessoas que estão acompanhando o nosso canal, porque são pessoas interessadas em saúde e saúde utilizando-se de meios naturais sem sensacionalismo. E isso realmente é uma coisa muito legal. Muito bem. O velho Onísio era um senhor que tinha aqui no Vale do Capão, que ele era incrível, sabe, muito inteligente. E eu conversava muito com ele e um dia ele me ensinou que ele estava com dores articulares intensas, ele estava no garimpo lá na serra e estava com dificuldade de se locomover. Então, ele estando lá, ele teve a sensação de que Algo dizia a ele, foi uma sensação, não foi que ele ouviu nada, sabe? Que ele pegasse uma certa planta que estava nascendo da porta do, da loca dele e pegasse aquela planta, esmagasse com sal e colocasse sobre a região. Fizesse um emplastro ou cataplasma. E ele fez isso e colocou e a planta era mastruz. E ele disse que com aquilo ele conseguiu ficar melhor e pôde vir para casa com certa tranquilidade. Então, eu gostei muito daquilo e comecei a recomendar. Então, olha só. O mastruz, além de ele ser bom para eliminar vermes, conforme já vimos no passado aqui, já, já publicamos um, um vídeo sobre parasitoses intestinais, que você tem aqui o, o link. E vocês vão ver que o mastruz é muito útil para isso. Além disso, o mastruz, como vocês sabem, também é muito legal para problemas respira, respiratórios. E, por último, é maravilhoso para quem tem alguma entorce, alguma pancada, aí você pega o mastruz, esmaga com sal e coloca sobre o lugar. E além disso, eu faço uma outra coisa aqui, aí vem dos meus conhecimentos que eu tive a partir do, do material que eu aprendi de Manoel e Tacharan, que é o uso da argila. Você pega mastruz com sal, esmaga, pega argila, mistura com um pouquinho de água e aí coloca num pano, faz um pacotinho e coloca sobre a área afetada em faixa e dorme com isso. Sensacional! Aqui no Vale do Capão eu tenho usado com pessoas que fazem corrida. O povo do Capão gosta muito de fazer corrida. Temos é, tanto de bicicleta quanto a pé corrida de trilha. E algumas pessoas se machucaram e eu passei isso e foi muito legal. Tá certo? Então, mastruz para entorces. Beijo no seu coração e fique com a gente!